Vitor, no NAVE também existe a videochamada por meio do balcão virtual. Como é esse processo? Exatamente. O balcão virtual no TRE Bahia foi implementado desde o ano passado. Ele começou com um atendimento assíncrono, ou seja, partes em processos judiciais, advogados, eleitores, prestadores de serviço, podiam mandar mensagens para o TRE Bahia, mensagem de texto, e-mail para o TRE Bahia, fazendo as suas solicitações ou esclarecendo as suas dúvidas. Neste ano, o Conselho Nacional de Justiça, por meio de normativo específico, determinou a criação do atendimento síncrono nos balcões virtuais. Prontamente o TRE Bahia trabalhou para implementar a realização de videochamada. Então, o eleitor, o demandante que quiser nos procurar, vai até o site do Regional Baiano. O formulário do balcão virtual é autoexplicativo e lá ele vai encontrar uma opção onde ele pode sinalizar que deseja fazer a videochamada. Essa videochamada vai ser encaminhada aqui para a nossa central e um dos nossos atendentes vai prestar as informações que foram selecionadas e solicitadas em tempo real. Uma outra opção do NAVE é o chat, para conversar via chat com também um atendente por meio do site. Exato, o eleitor tem condições de manter contato com os nossos atendentes para tirar suas dúvidas e obter as respostas também em tempo real por essa via.